tarde, sejam bem-vindos a mais um Conversa Legal. Hoje o programa é para você, advogado, que quer saber um pouquinho mais sobre planejamento e gestão no seu escritório de advocacia. Tem um monte de gente que me manda e-mail, um monte de gente que pergunta, né? Faz um programa focado em gestão, em planejamento, e esse é o programa que a gente vai falar sobre isso. Para falar sobre esse tema, eu trouxe aqui o meu xará, Alexandre Macedônia, da MAC Consultoria e Treinamento. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, tudo bom, Alexandre? Tudo bom. Como sempre, fazendo a interatividade entre você que está nos assistindo e o nosso convidado, Camila. Camila, boa tarde. Boa tarde, Alexandres. Hoje não um, mas dois Alexandres. Boa tarde aos internautas. Envie suas respostas, Alexandre. Tá bom. Ele pode mandar as perguntas, né? A resposta que vai dar nosso convidado. Com certeza. Então, eu já vou pedir aqui para o nosso convidado se apresentar para você e falar um pouquinho sobre as suas atividades. Alexandre, por favor. Alexandre Macedônia. Tenho uma formação bastante eclética, Alexandre. Minha graduação foi em comunicação social na Universidade do Vale do Rio dos Sinos, em São Leopoldo, no Rio Grande do Sul. Depois me pós-graduei em gestão empresarial na FASB, na Bahia, e o mestrado agora na Metodista de Piracicaba. Há 18 anos trabalho na área de consultoria, principalmente focado em gestão empresarial. E nos últimos 10 anos tenho atendido a diversos escritórios de advocacia, especificamente nessa área de gestão, o que se tornou, digamos assim, um caminho, um segmento em específico sendo trabalhado pela consultoria. Perfeito. E qual que é, na sua visão, já vou começar a explorar aqui a sua experiência, qual que, na sua visão, é a maior dificuldade dos escritórios de advocacia perante a gestão? Na verdade, eu vejo três pontos em específico. O primeiro é a questão organizacional, a distribuição de áreas funcionais dentro do escritório de advocacia. O que acontece? Normalmente, os advogados eles saem das faculdades ou de alguma outra experiência na área de advocacia e se reúnem em sociedade para abrir um escritório de advocacia. O seu conhecimento e a sua experiência é em advogar, é administrar processos e não administrar um escritório, que é uma organização, uma empresa, certo? Então a parte estrutural da organização é o primeiro problema que eu vejo nos escritórios, isso é bastante comum. O segundo são os controles. E aí tem uma máxima da administração, lá no começo dos cursos de administração, que diz o seguinte: eu só administro o que eu consigo controlar. Se eu não tenho controle sobre o escritório, eu não estou administrando esse escritório. Então, o que acontece? Faltam controles fundamentados em termos do financeiro, da área financeira. Caixa, fluxo, investimentos, custos, receitas. Né? Quais são, da onde vem, quais são as providências a serem tomadas. Ou seja, realmente você gerir essa área. O terceiro problema, que seria, digamos, um tripé de situações, é o marketing, que há pouco tempo conversávamos a respeito desse assunto e que muitas vezes ele é percebido como comunicação. Eu estou ativando o marketing da empresa. E os advogados, os sócios de escritório de advocacia, esquecem todo um preparo, toda uma estruturação que o marketing requer, de você ter uma empresa estruturada, de você ter serviços com qualidade, com processos com qualidade, e depois sim você vai exteriorizar isso. Então, esses três pontos eu acredito que sejam hoje os grandes temas a serem percebidos pelos escritórios de advocacia. Isso quando ele não confunde marketing com vendas, né? Então, tem mais essa, né? Primeiro que na advocacia nós temos algumas limitações por conta da ordem. Né? Então não pode isso, não pode aquilo, não pode aquele outro. Ou seja, no fundo a ordem tem a preocupação de não criar, de não tornar os escritórios, o direito, um produto, que na verdade já é. Já é há muito tempo. Então você não pode tratar como questão de vendas, e você tocou no assunto. Normalmente a miopia, né, ela se dá entre marketing e comunicação, marketing e vendas. Vendas e comunicação estão dentro do marketing. Não necessariamente são ativados no mesmo momento e para as mesmas empresas e do mesmo jeito. Então,
precisa realmente de uma análise bastante profunda para saber qual é a necessidade daquela organização, como ela deve se comportar no mercado, né? Aí sim você vai partir para a ativação de marketing, mas requer muito preparo interno para depois a gente ir para a rua vender, digamos assim, essa ideia, né? Com certeza. Na sua visão, qual que é o papel do gestor hoje, que está tomando frente aí ao escritório, que está investindo, né, aquele representativo do escritório? Existe um item bastante importante. Primeiro, normalmente o gestor do escritório de advocacia é um advogado. Então, necessariamente precisa de formação para isso. Eu conheço alguns escritórios que estão realmente buscando novos horizontes, e os seus gestores, os advogados, né, que também, por ora, são empresários, estão buscando uma formação mais voltada para a gestão empresarial. Contudo, nós precisamos entender o segundo item, que é bastante importante também, que é assim: eu tenho um empresário preparado para a gestão, mas ele vai parar de advogar e vai fazer só a gestão do escritório? Muito tempo, muito conhecimento, muitos itens a serem, a ficarem como preocupação desse gestor durante todos os dias, né? Gerir um escritório é você tem uma agenda bastante carregada e diariamente a respeito desse assunto. Então é importante estabelecer dentro do escritório, e aí eu vou voltar com você ao primeiro item, a questão estrutural. Esse gestor, dentro da estrutura do escritório, ele vai gerir o escritório ou ele vai advogar? Se ele tentar fazer as duas coisas, num dado momento, pelo volume de trabalho, ora pelo volume de processos que ele vai ter que cuidar, porque o escritório está crescendo, ora do volume de atividades que ele vai ter que acumular por causa da gestão, alguma coisa vai ficar de fora. Ou a advocacia, ou a gestão vão requerer mais atenção do que a outra. Então, na sua ideia, nessa análise que você faz no escritório, o ideal seria o escritório ter um administrador e cada macaco no seu galho. Perfeito. Né? Para a gente usar essa frase mais chula, mas cada macaco no seu galho, o administrador tocando a administração, né? Às vezes até o RH, dependendo do tamanho do escritório, o RH fazendo sua função, o marketing fazendo sua função e o advogado para advogar, é isso? Na verdade, dependendo do porte do escritório, você pode ter um profissional, por exemplo, que cuide. Vamos pensar num escritório que é bastante comum, né? Eu acho que boa parte do público aí corresponde a esse tipo de estrutura. E você vai ter entre 5 e 10 advogados e algumas pessoas cuidando da administração. Você não vai precisar especificamente ter um setor de RH, mas alguém que faça a gestão e que tenha conhecimento a respeito de gestão de pessoas. Por quê? O escritório de advocacia, ele é um prestador de serviço. Só por esse fato, a sua área de gestão de pessoas já vai ser a mais importante, porque a prestação de serviço se dá através de pessoas. E o segundo item é que é uma prestação de serviço intelectual. Então, muito cuidado, você vai gerir pessoas de um nível muito importante e que vão requerer também bastante atenção, bastante cuidados nos mínimos detalhes. Então, desde questões financeiras que envolvem a gestão de pessoas, como folha de pagamento, por exemplo, né? Os programas de cargos e salários, treinamentos, questões motivacionais, tudo isso vai influenciar diretamente o trabalho do escritório. Então, essa parte de gestão de pessoas é extremamente importante. Eu acredito que até para o gestor seja um dos primeiros itens a serem cuidados por ele, né? Que tenham mais atenção a respeito. Tá. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa análise que você faz no escritório. Eu queria que você falasse da análise, eu queria que você comentasse os erros mais comuns que você encontra nessa sua análise prévia. E se você encontra aquele tipo, como vários advogados comentam e tal, aquele cara que quer a receita do bolo, ele não quer ser analisado, ele quer que você entre e faça o serviço, como se fosse um médico dando remédio sem analisar. Diz como o... é que esse gato pula, né? Pula assim. Exato. Algumas questões que são comuns em termos de equívocos, digamos assim, nos escritórios. Primeiro, a estrutura, né? A gente costuma tratar esse assunto como organograma.
Como é que o organograma é distribuído? Quem cuida da gerência financeira? Quem cuida das equipes de advocacia? Quem vai cuidar do RH? Isso normalmente não é claro. O segundo erro, em cima do mesmo problema, dessa parte estrutural, é que você vai ter pessoas nessa distribuição, nessa estrutura, que não estão devidamente qualificadas para isso. Não conhecem o assunto e aí vão cometer uma série de pecados, digamos assim. Segundo problema, os controles financeiros são mal controlados, digamos assim. Ah, então, desculpe essa troca de palavras aí, mas exatamente isso. A parte de registro, ela é muito mal controlada. O que acontece? O caixa é feito uma vez por semana. Nós já passamos 7 dias com esse caixa funcionando e você está registrando agora. Fluxo de caixa, muito difícil alguém fazer. Às vezes, controles que um diretor criou e que só ele entende. Os controles, Alexandre, eles são fundamentados pela administração financeira. Então você tem um padrão de controle de caixa, um padrão de fluxo de caixa. Até mesmo para os médios e grandes escritórios, controle de estoque de material, afinal de contas, escritórios de advocacia gastam toners de impressoras e copiadoras e papel de maneira absurda. E isso precisa ter um controle bastante grande. O terceiro item é exatamente o equívoco nas ferramentas de ativação de marketing. Ora, por exemplo, é bastante comum o escritório dizer que está ativando a sua comunicação colocando um anúncio na coluna de direito de um jornal. Mas o seu cliente é outro advogado? Porque quem vai ler aquela coluna possivelmente seja só advogado. Eu até desafio os internautas para ver se os seus clientes hoje em carteira, se eles encontraram o seu escritório a partir de um anúncio de jornal. É mais fácil você captar um cliente para escritório de advocacia por uma placa de rua, principalmente se você for trabalhista, do que por um anúncio de jornal. Então pega esse dinheiro, pega esse investimento e investe em outra coisa. Por exemplo, qualificação dos seus funcionários. Então você vai ter uma excelente recepção, você tem um item de marketing bem investido e com receita certa. A sua recepcionista, isso é uma coisa bastante antiga, mas que ainda tem valia. Você pode ganhar clientes com a sua recepcionista e você pode perder clientes com a sua recepcionista e mais, sem saber que isso aconteceu, porque ela não vale passar esse item, né? Esse atendimento, essa recepcionista que você está falando, muita gente não percebe que a entrada do escritório é ela, né? Não dá valor nenhum para a recepcionista, não faz um treinamento, lembrando que o treinamento não precisa gastar nada para fazer um treinamento, explicar para elas as situações que ela pode passar e qual que deveria ser a maneira correta de fazer um atendimento, e às vezes o escritório peca nisso, né? Isso é uma coisa comum que eu escuto as pessoas falar e percebo também nas reuniões. Mas eu queria, de você, você falou um pouquinho da gestão financeira. Eu queria aprofundar um pouquinho, porque eu vejo que nos advogados isso é uma dúvida tremenda. Eles acham que ou a gente controla amadoramente ou eu vou ter que controlar, contratar uma pessoa para a área, né? Mas às vezes ele não tem financeiro para ter uma pessoa lá dentro. Eu queria as suas dicas de como controlar esse financeiro do escritório. Para esse advogado que está nos assistindo agora. Primeiro assim, vamos pensar que nós temos diversos portes de escritório. Eu sempre ouço isso em sala de aula, né? Os alunos, como boa parte dos meus alunos são advogados, eles dizem, pô, mas pera um pouquinho, esse exemplo é para um grande escritório? Ou para um escritório que tem um porte determinado para cima? Serve para todos. Primeiro, nós precisamos separar, e esse é um item que nós estamos bastante acostumados em ver, né? Separar o que é conta pessoal dos diretores, dos sócios do escritório e o que é quais são as contas do escritório. Isso tem que ser separado, tá? Começa a funcionar bem quando os sócios e diretores do escritório ganham o seu pro labore, dividem o seu lucro depois, muitas vezes, mas isso é controlado. Eu não tenho, por exemplo, meu cartão de crédito pessoal pago pelas contas do escritório. São coisas que devem estar separadas. 2.
Os controles, como eu havia colocado anteriormente, os controles eles são fundamentados, não são invenções minhas. Né? Então eu pego, por exemplo, muita coisa de um dos maiores, se não o maior autor na área financeira, que é o Lawrence Gitman, e vem do livro do Gitman. Então, como é que você faz um fluxo de caixa? Como é que você vai prever o comportamento do seu caixa para o próximo mês? São exatamente essas coisas que vão fazer diferença. Eu tenho um registro de controle de caixa que você pode comprar numa livraria, é padrão, entradas versus saídas, saldo. Basicamente, se você colocar muito tempero, digamos assim, nesse tipo de controle, vai fugir a ideia desse controle. Então, um caixa muito forte, um fluxo de caixa muito forte, que é você prever com a maior precisão possível o comportamento do seu caixa futuro, porque isso vai fazer com que você conserte alguma coisa, né? Reduza algum tipo de custo. E eu gostaria de chamar a atenção a dois itens que muitas vezes dão preguiça em quem está controlando. É você fazer uma planilha de controle específico para os custos, para que eu possa entender esse custo, da onde vem o seu custo, quem são os maiores custos, do seu elencado de custos, quais aqueles que mais pesam no seu escritório. E aí você vai gerenciar com um pouco mais de atenção a esses custos. O segundo são as receitas. Por um motivo clássico, o escritório ele tem receitas, isso são oriundas de diversos clientes. Existe alguma dependência excessiva de um ou poucos clientes? Por exemplo, 50% da receita de um determinado escritório é oriunda de um determinado cliente. Acho isso muito perigoso. Se esse cliente sai da minha carteira, ele derruba o escritório, porque ele vai tirar 50% da minha receita. Então, se eu enxergo isso, Alexandre, bem elencado, ou seja, eu tenho uma lista de receitas, onde eu sei que cada receita representa do total das minhas receitas, eu posso trabalhar ela, gerenciar, ativando. Eu costumo falar em sala de aula que é quando o financeiro fala com o marketing. Então, eu tenho uma dependência muito grande de determinados clientes e o financeiro comunica ao marketing que eu preciso de mais clientes. Então, eu preciso fazer mais reuniões com clientes, para prospecção, tá? Preciso me aproximar de novos clientes e, fundamentalmente, eu preciso satisfazer esse cliente atual, tá? Para que ele não saia, para que eu possa manter, reter esse cliente. Perfeito. Ok, eu vou passar a bola aí para a Camila, que vai falar sobre o evento da semana. Alexandre Macedônia publicou um livro que chama Planejamento e Gestão nos Escritórios de Advocacia pela Lex Editora. Alexandre. Não, eu queria que você falasse o evento da semana. Dica, ok. É um novo curso de extensão na faculdade IDC em Porto Alegre, não deixe de conferir. E o Alexandre Macedônia vai estar ministrando um curso de gestão de negócios e marketing no Centro de Treinamento da Lex, no dia 10/12, das 8:30 da manhã até às 17:30. Alexandre. Fala de novo, né? O livro que você escreveu, a gente estava comentando sobre ele, né? Que inclusive vendas absurdas estão acontecendo aí, né? O Alexandre está dando várias palestras, vários cursos, e no curso dele tem o livro para vender e está esgotado aí, né? Eu queria que você falasse, Camila, de novo o nome dele, do livro, e eu queria que o Alexandre falasse como as pessoas que estão nos vendo podem adquirir o seu livro. O livro é Planejamento e Gestão nos Escritórios de Advocacia, pela Lex Editora. Como é o cara que está nos assistindo agora, está gostando do que você está falando, como que ele busca esse livro? Através de dois sites. Né? Hoje, a Lex faz parte de uma holding de editoras, então você tem um site que é www.multieditoras.com.br. Então, no site da Multieditoras, você vai ter um redirecionamento para o site da Lex, da própria Lex, que é www.lex.com.br. Nos dois sites você consegue comprar o livro. Online mesmo. Online mesmo. Tá. Além disso, eu tive uma grata surpresa de um ex-professor meu, que foi meu orientador, inclusive, na especialização, e que foi procurar um livro na Livraria Cultura, e perguntou para a atendente, olha, eu gostaria de um livro de planejamento estratégico, e ela acabou citando o meu livro com o meu nome. E ele disse assim, não, para aí que eu vou ligar para o autor. E ligou para mim,
me parabenizou, eu achei muito interessante, foi meu orientador, quer dizer, é uma relação muito boa essa. Uhum. Então, além da Lex, além da Multieditoras, eu não sei qual a disposição, mas na Livraria Cultura também o livro está à disposição. Ok. Camila, eu sei que tem algumas perguntas chegando aí para o nosso entrevistado. Vamos fazer duas perguntas agora. A Ângela de São Paulo pergunta, no geral, os escritórios estão abertos a mudanças? Boa pergunta. Boa pergunta. Realmente, olha, Camila, realmente esse foi uma pergunta bastante interessante a respeito do assunto. A consultoria tem esse problema. Às vezes, assim como o Alexandre falou anteriormente, o escritório quer a receita do bolo. Ele quer que o gato pule de qualquer maneira, né? E não está preparado para essa mudança, não está aberto para essa mudança. Na consultoria, nos cursos é difícil isso, mas na consultoria eu tenho o cuidado de primeiro sensibilizar a direção, preparar a direção para que ocorram essas mudanças. E eu tento tento policiar, digamos, o trabalho muito. Por quê? Eu já passei por alguns escritórios de advocacia, algumas consultorias, onde os diretores não têm essa percepção, né? Eles não estão abertos a essa mudança, não querem quebrar os paradigmas, né? Ou seja, você tem que quebrar uma série de paradigmas para introduzir fatores de gestão dentro do escritório. E nem todos estão preparados. Então, nós temos que ter esse cuidado. Até mesmo, antes de contratar um consultor, ou de algum tipo de assessoria, ou o próprio gestor, né? Quer dizer, uhum, se tornar alguém da estrutura, que o escritório esteja preparado ou se prepare exatamente para esse processo de mudança, porque a mudança é bastante forte. Perfeito. Camila? O André quer saber se é possível reestruturar um escritório sem ferir o código de ética. Com certeza. Principalmente o marketing, a estruturação é muito tranquila. Não a parte de, por exemplo, societária, que existe regras específicas impostas pela ordem, isso não tem nenhum tipo de alteração. Mas, normalmente, o grande problema se dá na hora de ativar o marketing. Então, o que acontece? Me parece que vamos colocar contatos na rua, captadores, uhum, né, que aqui em São Paulo é, de certa forma, comum. Ou anúncios, como falamos, ou outra forma mais agressiva. Na verdade, não é necessário você infringir nenhum tipo de regulamentação. Tá? Você pode andar dentro do código de ética, sem nenhum problema, mas preparar realmente o seu escritório para um atendimento mais qualificado. E veja bem, eu quero chamar a atenção para essa diferença. Em termos de marketing, nós temos o prestador de serviços, que muitas vezes o advogado acha assim, não, eu estou prestando um serviço nobre, então eu vou ali, presto meu serviço e vou embora. Você vai ter um tipo de carteira. Quando você para atender ao seu cliente, que é diferente, então você tem uma retenção maior na carteira e você tem um nível de satisfação desse cliente bem maior. E veja bem, não há necessidade, me parece que foi o André que fez a pergunta, né? Não há necessidade em nenhum momento desse de você infringir nenhuma regra. Mas você preparar internamente o escritório para a qualidade no atendimento. Acho que o escritório precisa prestar muita atenção nesse item em específico. Perfeito. Alexandre, estamos com um tempo curto, estamos terminando. Eu sei que a gente tem muito mais coisa para falar, né? Um dos temas que vai ficar pendente para um próximo programa aí, eu queria que você já preparasse um programa só sobre isso, que me perguntam muito, a remuneração, como cobrar, né? Como se alinhar com o mercado, não cobrar abaixo, não cobrar acima. Então isso talvez seja um tema para o nosso próximo programa. Eu queria que você fizesse uma finalização de tudo que a gente falou aqui hoje. Eu espero, junto com vocês aqui. Primeiro, o programa, eu depois que recebi o convite, não, confesso que não conhecia anteriormente, uhum, depois que conheci, recebi o convite aqui da Camila, acabei dando uma pesquisada na internet e achei muito interessante o programa, muito legal, vi algumas entrevistas anteriores, achei bastante interessante realmente. Acho que a gente pôde dar alguns toques
para exatamente sensibilizar esses advogados, esses sócios ou diretores, exatamente para o preparo da mudança. Né? Às vezes a gente planta uma sementinha questionamento, de indagação a respeito de, puxa, mas o meu escritório pode melhorar, ele pode ter melhores desempenhos ainda. E se a gente consegue plantar uma sementinha aí, quem sabe depois eu encontro eles ou na consultoria ou então em sala de aula, né, que seria bastante interessante. E o seu e-mail apareceu aí durante o programa, então o pessoal, acho que tiver dúvida, pode te enviar e-mail, né? Pode tirar alguma dúvida. Pode enviar o e-mail com tranquilidade. Se você colocar o meu nome, Alexandre Macedônia, no Facebook também, eu tenho meu Facebook lá, que nós trocamos muito ex-alunos pedindo ajuda, indicações, enfim, são diversas dicas que a gente dá através do Facebook. Existe o meu blog também, né? amacedonia.blogspot, que aí esse blog é totalmente voltado para a área de consultoria, realmente, né? Totalmente profissional. E o meu e-mail fica à disposição, tanto do programa quanto dos internautas, aí para qualquer tipo de pergunta. Estou atento a todo momento. Tá certo. Então, agradeço a presença aqui no programa, viu? Falando sobre gestão nos escritórios de advocacia, muito interessante. Eu acho que deu para dar aquela alfinetada, né? Aquela curiosidade, pelo menos a pessoa ir atrás, saber que pode melhorar a sua atuação mercadológica, tá bom? Perfeito. Então, obrigado pela sua presença. Obrigado aí a Camila, que fez interatividade com você. Toda quarta-feira, um novo programa Conversa Legal. Quarta-feira que vem, um novo tema aí, que a gente sempre tenta colocar temas interessantes que as pessoas nos pedem, tá bom? Um grande abraço a todos. Até quarta-feira.